Bem, para vocês aqui no intervalo da notícia, estou aqui ao lado do Canhoto. Eu estou aqui na Barra Bonita. É a terceira festa do Porco Apururuca, da associação aqui da Barra Bonita. Eu estou ao lado do Canhoto, ele que é um dos chefe integrante aqui dos Maragato. Primeiramente, eu não sei, eu acho que pela primeira vez em Prudentópolis, eu não estou errado. Não, Hélio, antes de mais nada, o nosso carinho, o nosso abraço a todos vocês que nos assistem nesse momento, nesta digníssima plataforma, e queremos estender o nosso abraço a ti, Hélio, muito obrigado pela oportunidade e pelo espaço. Nós já atuamos em outras oportunidades na região, em Prudentópolis, e estamos retornando, graças a Deus, colhendo o bom trabalho que a gente tem feito, né? Os Maragatos são um conjunto que tem 64 anos, nós somos a terceira geração dos Maragatos. Eu, Everson Canhoto, e o meu sócio-diretor, meu irmão, parceiro de lida, Jair Maragato. E hoje, numa festa maravilhosa, com essa chuvinha abençoada. Graças a Deus, né? Graças a Deus, estávamos precisando, né? O pessoal do campo precisa muito disso. Então, a chuva, às vezes, ela digamos assim, entre aspas, atrapalha, mas hoje não está atrapalhando nada. Hoje o pessoal está bem coberto aqui, um lugar maravilhoso. Até quero parabenizar toda a organização dessa festa aqui, dessa comunidade magnífica. E nós estamos retornando, Hélio, para fazer a nossa música e levar o nosso abraço a todos. Canhoto, eu sou um pouquinho mais velhinho do que você. Eu tenho um disco lá e hoje posso dizer, eu acho que daquele pessoal mais antigo que conhece, eu acho que vocês, os Maragatos, e acho que os Serranos hoje na estrada, né? Sim. E eu tenho aquele CD antigo de vocês, aquele CDzão que, olha, é de, como diz, chegou até a arrepiar aqui. Sim. É um prazer, tanto que eu já entrevistei tanto o pessoal dos Serranos, tanto outros, e agora, pela primeira vez, entrevistando o pessoal dos Maragatos. A gente fica muito feliz. Nós lançamos o 20º trabalho na carreira do conjunto, então veja bem que é uma carreira grandiosa, né? E nós tivemos a incumbência de levar adiante, através do seu Ivan Taborda, um eminente tradicionalista que está muito bem. Até um abraço, seu Ivan Taborda, está lá em Campo Largo, perto de Curitiba, e ele nos passou esse legado que ele deixou da cultura gaúcha e ainda persiste, né, com tanto ensinamento que tem esse homem. E ele criou os Maragatos, também criou a Lotier Brasil, que era um programa de TV, e hoje também eu e o Jair temos a posse do nome. Então a gente é muito feliz em poder segurar essa bandeira, né, estrelar diante de tantos colegas, como bem um amigo mencionou, os Serranos, os Monarcas, que são referência para todos nós. E nós tivemos um período de 10 anos parado, e hoje a gente revitalizou o conjunto com essa gurizada nova, mas sempre mantendo os propósitos, né, que é a boa música gaúcha, a cultura e a tradição. Mas o meu CD é dele, né? O meu CD aqui, ele é do chefe lá, que tá lá em Curitiba, viu? Ah, que tal, do seu Ivan Taborda. Isso, com certeza. O seu Ivan, né, foi o criador de tudo isso daqui, né? Foi o cara que deu o pontapé inicial, então a gente tem muita alegria em poder tá dando continuidade. Como é que vocês viram hoje essa terceira festa do Porco Pururuca aqui na Associação da Barra Bonita? Olha, com muita alegria. Está havendo leilões durante a festa, inclusive agora nesse time aqui que eu estou conversando com o querido Hélio, é o time lá que o pessoal está gritando leilão. E é uma comunidade dinâmica. Ela é muito próspera e a gente vê a ajuda mútua de todas as famílias que vêm se divertir, e não apenas se divertir, mas contribuir com a comunidade, com a igreja, com tudo que foi proposto aqui, e a gente vê com muita alegria. E essas festas não podem acabar. Então a gente depende, nós como músicos que trabalhamos dentro desse segmento, dessas festas, dos bailes, mas nós não podemos trabalhar se não tiver o apoio dos presidentes, os patrões de CTG, os presidentes de clubes e muito principalmente, especialmente, o público que vem visitar a gente. Você já falou um pouquinho, mas como que está o trabalho de vocês na questão esse trabalho de vocês na estrada? A estrada dos Maragatos. Olha, como eu já falei, Hélio, é muito gratificante a gente poder carregar
essa bagagem toda dos Maragatos, né? São 64 anos, a gente tem muito projeto para o ano que vem, coisas boas, muito investimento. Hoje está muito difícil a gente poder trabalhar no meio da música, depois da pandemia, muita coisa mudou, o público renovou, né? Eu lembro que eu era criança, hoje o pessoal da minha idade já é avô até, inclusive. E a gente precisa estar dentro do propósito, como eu disse no começo, de honrar a pilcha gaúcha, a tradição gaúcha, de uma forma que não agrida ninguém, né? Defendendo o nosso pão, o nosso trabalho. Mas hoje, se manter uma cultura, uma tradição, está muito difícil nos dias de hoje. E eu digo de coração a todos os telespectadores desta página, do querido amigo Hélio, seguidores, que mantenham as raízes. Porque o modismo, ele vem e passa. O que é verdadeiro, ele vem e permanece. Eu gostaria que você, se você quiser falar, todas as plataformas de vocês, esteja à vontade. Pois não. Você pode seguir os Maragatos, é muito fácil. @ Os Maragatos Oficial. Nós estamos no Instagram, também na fanpage e no canal do YouTube, que é muito importante para nós. Se inscreve lá, ativa o sininho para seguir a gente. Nós sempre estamos postando as novidades. E nós estamos também nas plataformas digitais de música, né? O Deezer, Spotify, onde você tem tanto os discos antigos da época do vinil e tem agora os mais recentes, que são em CD. Então, a gente aguarda vocês lá. Eu quero agradecer esse carinho, que é um prazer imenso, que eu curti os Maragatos lá, quando, como diz, lá atrás era mais jovem, né? Hoje eu já tô meio velhinho, mas quero agradecer por esse carinho, para vocês atender. E a primeira vez entrevistando aí os Maragatos. E eu agradecer, eu quero que você reforce esse convite aí, quer dizer, esse agradecimento para esse povo aqui de Prudentópolis. Então, meus queridos amigos, em primeiro lugar, o agradecimento é todo nosso, e desejar a você, Hélio, a todos os que seguem a tua página, que continuem seguindo, incentivando, porque a gente sabe que é difícil. Ele está aqui hoje, podia estar no conforto do lar, está aqui abaixo de chuva, cobrindo um evento maravilhoso. Então vamos investir nisso, vamos valorizar quem deve ser valorizado. E o Hélio é um grande amigo nosso, que está aqui lutando pela tradição, fazendo as suas entrevistas. E para nós, os Maragatos, é uma honra, uma satisfação estar aqui, que eu sei que é uma página que cobre grandes eventos e grandes artistas. Não esqueçam a nossa juventude tão carente de bons costumes. Sigam firme no pensamento que é correto, que é certo. Não se desviem. Não quero vida com droga para não ter uma droga de vida. Um beijo dos Maragatos a todos vocês. Querido amigo Hélio, Deus abençoe você e siga firme, meu irmão. Precisando dos Maragatos, estamos à disposição.